Tá ligado? Na bateria fraca. Tá ligado, moço. Então, gente, bomba de gasolina no canto. Bomba de gasolina no canto, já vi aí os pipô que deu, né? Já a moto tá, se Deus quiser, ligadinha. Ixi, eu fiquei nervoso, gente, porque eu pensava que ia ser outro problema aqui, né? Eu fiquei imaginando aqui que eu ia ter que mexer na parte elétrica da moto, ia ser uma auê. Mas não precisei. Vocês já viram aí que deu início de moto. Foi mal. Pois é, gente, eu não gravei, aconteceu uma bosta aqui. Eu limpei a moto, deixei tudo bonitinho, tudo organizadinho, tudo top. Mas eu acabei de fazer uma merda, agora foi um negócio inadmissível que eu fiz aqui. Eu tô com raiva de mim até agora. A moto funcionou, pegou tudo direitinho. Dá pra entender? Se não der pra entender, ó, vocês olham ali, lá no finalzinho ali, ó, vocês vão ver um parafuso ali, uma porcazinha ali, que eu não botei o parafuso. Pois é, bem limpinha aconteceu essa gafe aí, xiringole por todo canto, mas é o seguinte, gente, vamos falar sério aqui, infelizmente a moto ficou com barulho, ficou metralhando aqui embaixo por causa das engrenagens enfim, as engrenagens aqui, infelizmente vai ficar dando esse barulhinho aí, é uma pena. Pois... Fala galera, gente, eu ainda tô aqui de cara de como foi que eu deixei isso acontecer. Pois é, vazou óleo por todo canto. Quando eu fui olhar o parafuso do cabeçote, sangrador, esqueci de colocar, fui pegar ele. Eu sabia que eu ia esquecer de alguma. Fui pegar ele, já coloquei aqui, já ruxei e acabou o problema. Mas aí, Márcio, tá ligando a moto, não tá ligando a moto? Gente, seguinte, quando rodou o motor aqui, começou a queimar aqui pra ligar, aí o óleo, certo? Então não foi dada a primeira partida ainda na moto. Já eu vou dar a primeira partida na moto pra vocês. Vou terminar de montar tudo aqui. Agora foda porque assim, a moto tava bem limpinha, gente. Aí canalhou tudo ali. Olha, ele fez tudo. Tudo que eu deixei limpo, maravilhosamente limpo. Eu mesmo botei a pedra, canalhou o negócio. Mas tudo bem. Vamos ver o que, é que vai rolar. Talvez eu tire esse escapamento e bote o Tio Brother. Eu queria botar o Tio Brother depois que eu colocasse ela de vidro, mas eu não sei. Talvez eu coloque. Eu já coloco o Tio Brother. Não sei não, o que, é que eu vou fazer não. Vou almoçar, depois no almoço tomo um banho, monto direitinho aqui. Não vou lavar a moto, ainda não lavei a moto, lavei as peças da moto, mas esses dias que a moto ficou aqui, aquela. Esperando bomba, não sei o que, etc, etc. Não lavei, tá com poeira, ó. Aí. Né? Tudo não tá sujo, mas tá empoeirado. Balança, tudo empoeirado. Mas graças a Deus a moto tá aí. Vazou um pouquinho de óleo aí quando eu dei a partida. Que começou a. Pum, aí pronto. Vazamento. Certo? Deu 3 tiros bonitos aqui ainda. Pei, pronto, fudeu. Mas e aí, gente? Será que a moto prestou ou não prestou? O primeiro motor que eu fiz na minha vida foi da minha Red 1000. Certo? É esperado que essa moto ela fique fazendo um barulho no motor por causa das engrenagens do virabrequim. Para quem não sabe, essas engrenagens elas não quebraram o dente, não quebrou o dente, continuam os dentes lá. Porém, as beiradinhas dos dentes, algumas deram uma quebrada, duas engrenagens, dois dentinhos, ou foi três, deu entortada, eu tive que desentortar, enfim, tem essa onda aí. Quando eu girei o motor antes de ligar ele, né, fazendo ajuste de válvula, essas coisas, eu senti que quando eu dava uma girada rápida, ele dava uma ruída. Eu já suspeitava que essa moto ali ia ficar com esse barulhozinho de engrenagem. Espero que esse barulho de engrenagem ele suma, tá? E o óleo que eu tô usando aqui, gente, é um óleo fino. Tô usando aqui um 1030, semissintético. Beleza? Então vou almoçar, daqui a pouco eu faço um vídeo ligando a moto. Não vou ligar e deixar a moto funcionando muito tempo, gente. Eu ainda tá em teste, ainda tenho que ver as coisas, tenho que ver tudo direitinho. Eu vou só ver se pegar ótimo, se não pegar eu vou ver o... Enfim, vou finalizar esse vídeo com
A esradeira funcionando aí pra alegria de vocês. É, né, cara? Acabou o almoço. Vamos ver, né? Thank you.
Então, gente, é isso aí. Funcionou, prestou, legal, mas ficou com um barulhozinho no motor. Não sei se vocês escutaram aí. Agora eu tenho que ver esse barulhozinho no motor como é que é, né? Meu pistão tá novo, biela, tá torqueada, mas ela tem um barulhinho também na parte de cima aqui. E a parte de cima é... são válvulas, são árvore de comando, folga da árvore de comando, enfim. Da folga das válvulas, né? Vamos ver o que é que vai rolar aí. Então, espero que vocês tenham gostado aí. Não vai ficar assim a moto, vai passar ainda por ajuste, eu ainda vou cutucar nela, vou mexer. Mas eu acredito que o motor aí, eu acho que eu não vá, pelo menos agora, eu não vou mexer não. Moto sem fumaça, sem nada. Vamos embora, né? Vamos embora. Eu quase botava o SC Project, eu vou ter que dar uma limpada aqui nesse cano aqui, que tá feito só por esse cano. E é nóis. Espero que vocês tenham gostado. Kamikaze está na área. Agradeço a todos os inscritos aí. O pessoal que andou me ajudando, o pessoal que não me ajudou. Ainda não fiz o teste na moto, vou fazer o teste na moto ainda. Ainda vou sair nela. Não sei se eu vou sair hoje, tem um vazamento ali. Já apareceu outro vazamento ali, eu acho que é da tampa do estator. Se eu não me engano, eu não toquei essa tampa, não passei cola, não fiz nada nela, então já sabe, né? Vou esperar esfriar a moto aí. Talvez eu tire as carenagens, talvez eu dê um banho no motor, não sei. Talvez. Eu vou ver ainda as coisas. E aí eu volto com vocês aqui. Capite?